Fala, meus amigos e minhas amigas. Eu vou mostrar nesse vídeo como viajar barato do Rio de Janeiro até Foz do Iguaçu. Você vai ver coisas impressionantes e coisas muito baratas. Comparado ao Rio de Janeiro, por exemplo, para você, pelo Pão de Açúcar, tá mais de R$ 120 para você visitar uma das sete maravilhas, que eu achei a coisa mais linda que eu já vi. Você paga R$ 60. Essa é uma diferença muito grande. Chegando em Foz do Iguaçu, gastei aproximadamente R$ 60 por dia pelo Airbnb. Você pode se perguntar como uma pessoa pobre conseguiu viajar para lá. Eu fiquei por volta de 3 horas a 4 horas, mais ou menos, procurando a passagem de R$ 180. Algumas pessoas falaram que não é legal andar lá no Paraguai e outras falaram que sim, que eu vi pelo YouTube. Então, se eu fosse vocês, tomariam cuidado. Mas é bom ver qual é a melhor informação de cada pessoa. Rapaz. Foz do Iguaçu é muito bonito. As cataratas estão chegando. Tá chegando, pessoal, tá chegando. Já vou me molhar, já vou me molhar. Cara, me dá. Isso aí, vai pra onde? Ah, é, mudou o caminho. Caraca, ele que mora agora, tá chegando, hein? Lembra que tem a opção que você pode salvar já as coisas. Queria salvar o quê? Queria. Bichete. É, rapaz, estamos aqui. Oi. Passou um bicho ali. Vai ter uma capivara. Caraca, maluco. Rapaz, aquilo ali. Vamos, rapaz. Acredite se quiser, uma das sete maravilhas do mundo. Vão andando para trás, vai diminuindo. Aí você me pergunta, como vai diminuindo? Por causa da força da correnteza. Vai entrando, andando para trás. É o Macuco Safari, o pessoal onde fica. É. Maneiro. Passeio de catamarã, R$ 180 o passeio simples sem o jantar e 240 integral com o jantar. Eu não gastei com o jantar, paguei R$ 180 por pessoa e para mim vale muito a pena.
Aqui o vídeo é um pouquinho curto, não vai dar nem para mostrar o sorvete, o melhor da Argentina. Olha o marco das três fronteiras aí. Lugar agradável, é bom chegar cedo, para não ficar com muita gente. Mas acaba aproveitando o show, vale a pena.